Alô, meus amigos e amigas dos ferros, sejam bem-vindos para mais um React. Hoje o React é com um amigo querido, um atleta, um dos melhores atletas que nós temos no Brasil em todos os tempos. Um cara com uma carreira sólida, forte, um cara que tudo que ele coloca a mão vira ouro. Meu amigo, um amigo pessoal, um cara que eu tenho verdadeiro carinho por ele e respeito pelo que ele faz a vida inteira. Um cara que tá ligado com a família, tem uma academia sensacional, todos os fãs ele trata sempre da melhor maneira possível. Um cara batalhador, faz palestras de presença VIP pelo Brasil inteiro, tem um canal no YouTube forte, ou seja, um cara vitorioso. Felipe Franco. Esse vídeo vai ser um react que é um... Óbvio, tudo é react, né? Que não tô sabendo de nada. Então eu vou pegar aqui o treino dele e vou lembrar de algumas coisas e vou falando pra vocês. Não se esqueçam de se inscrever no meu canal pra aquele vídeo que você quer. De repente você quer que eu reaja ao treino daquele atleta que você acha que tá treinando errado. Ah, o cara tá fazendo uns movimentos aqui sardinha, não gosto nada disso. O que você acha dessa biomecânica? Você diz pra mim e eu marco e nós pegamos e fazemos o vídeo de reagindo. E também dos confrontos. Pode ser homem, pode ser de mulher. Se você quiser alguma coisa, uma sugestão nossa, nós já começamos a fazer os top 10, top 7 de alguma coisa, mas tem alguns vídeos já prontos que nós acabamos de conversar agora. Fechado? Sejam bem-vindos para mais um vídeo no meu canal. Vamos lá, Felipe Franco, começando o agachamento com a barra livre, com peso vai garai. A barra torta, já tá dando umas entortadinhas, e bate e sobe. E o detalhe, Felipe é men's physique. Olha o men's physique, como é que tem que ser. É perna forte, glúteo forte, isquiotibial, panturrilha. Treinamento forte. Bateu, subiu, olha lá. Ó. Movimento bem completo, bem completo. Ele colocou a barra naquela parte média, baixa do trapézio, que é realmente os powerlifters costumam fazer isso. Isso traz um gráfico de equilíbrio muito, muito bacana. Esse leg é bem pesado. Eu conheço esse leg, fui treinar na academia dele. Esse leg é bem pesado. Olha o movimento completo e o detalhe, o Felipe é alto. Todas as alavancas são mais longas dele. Então o agachamento dele, o leg press, tá fazendo com um movimento com amplitude bem foda. Normalmente os caras encurtam e tem dificuldade para fazer agachamento com... Coloca na sua cabeça uma coisa. Todo mundo com acima de 1,78m, 1,80m, na verdade até mais que isso, né? 1,87m, 1,90m e tudo mais. Normalmente os fêmures longos são seguidos, né? Fêmur longo, isquiotibial curto e tendão de Aquiles curto. Então normalmente o cara precisa ter um calço no calcanhar, uma anilinha de 2, alguma coisa assim. Se esse é o seu caso, de você ser alto ou ser alta, lembre-se de você agachar com os pés abduzidos e as pernas um pouco mais abertas. E coloque um calcinho no seu calcanhar, que você vai ter uma facilidade para agachar e não fazer a retroversão pélvica, que é você colocar o glúteo para frente, lá no final do movimento, a hora que você abaixa 90 graus. O Felipe não fez retroversão pélvica em uma hora, mesmo ele sendo um cara bem alto. Mesmo uma extensão, ele está fazendo com alta repetição e colocando o movimento bem amplo. Flexora sentada, idem. Viu que no leg press dele fez com amplitude também? Não saiu o calcanhar e o pé estava paralelo. Então ele tem um super alongamento de tendão de Aquiles e de isquiotibial. Flexora deitada, aí eu falo pra vocês sempre, ó, como ele tá fazendo certo, me põe foda. Olha só, todas as vezes que vocês fizerem a flexora deitada, procurem colocar o glúteo pra frente, ou seja, apertar o glúteo, apertar o quadril na máquina, fazendo com que o joelho saia. Percebe que o joelho sai? Ó, vou tentar, vamos ver se ele faz mais repetições, ó. Ele vai subir, ó. Subiu, ó, o joelho sai. E o glúteo vem para frente em retroversão pélvica. Isso é muito importante para acionar mais os isquios tibiais para a parte distal. Você transfere, você consegue transferir a força, aonde vai ser localizado aquela força de pêndulo, dentro, na parte autoproximal ou parte distal, dependendo do eixo onde você joga. Isso eu já fiz, eu já falei isso há muito tempo atrás. Um monte de professorzinho de educação física me encheu o meu saco. Aí um amigo meu viu uma nova literatura exemplificando o que era velho, né, que foi uma reavaliação, agora fugiu da cabeça como é que é, mas essa reavaliação foi comprovado cientificamente que o que eu falei tinha verdade. Ele pegou meu vídeo e colocou o Rony Dantas, meu amigo de Natal, colocou essa exemplificação do meu vídeo de 5 anos atrás, que todo mundo me enchia meu saco, e a exemplificação científica, ou seja, eu lavei minha alma. Isso vai acontecer com outras coisas, inclusive com o ponto zero, esse ano. Aí fazendo o stiff completo, ele gosta de fazer o stiff completo. Eu prefiro fazer o stiff do meio pro final, ou seja, de baixo alongamento. Aí a barra passa um pouco do joelho, você para e volta. Porque dali para cima a lombar toma conta muito mais do que o isquiotibial. Mas é óbvio que pode fazer um movimento completo, é só uma ideia. Do meio para cima quando você fizer costas, do meio para baixo quando você fizer posteriores, também funciona.
Aí panturrilha sentada, não esqueça uma panturrilha sentada com o joelho fletido, você alivia o trabalho das gastrocnêmios e passa a trabalhar mais os sóleos. Não porque ele trabalha mais, é porque ele trabalha mais isolado, porque os gastrocnêmios são usados em menor quantidade quando você flete o joelho. Quando você estende o joelho, o gastrocnêmio passa a tomar conta de novo. Então os tibiais, sóleos e tibiais aqui trabalham mais do que o gastrocnêmio por causa do joelho dobrado. E tem peso pra caralho ali. Aqui, um desenvolvimento inclinado, ele encurta o movimento para fazer durante só massageando no ventre do músculo. E o crucifixo, ele gosta mais de fazer um movimento bem amplo. O que eu falo para vocês, parei aqui para vocês verem. O que eu falo para vocês é que esse é um trabalho específico do bodybuilder. Para você que está começando agora ou para você que está em nível intermediário, mesmo para você avançado, lembre-se que as hiperextensões da musculação são, digamos que elas são desnecessárias. Por quê? Porque do jeito que, por exemplo, o Filipão está jogando a barra, o dumbbell, para trás, próximo da linha do ombro. Está mais próximo da linha do pescoço, do ouvido dele, do que do peitoral. Isso aqui hiperestende o tecido mole, que é o peitoral maior. Então a parte lateral, assim como a fibra, assim como o ligamento do bíceps, né, o tendão do bíceps, toda essa parte inserida aqui, ó, vai ficar em hiperextensão, até porque o pêndulo tá deixando o cotovelo quase estendido. Aqui ele tá fazendo com uma carga pequena, tá exagerado, mas ele tá fazendo a tentativa de estimular o peitoral, os feixes superiores do peitoral. Para você, deixa esse dumbbell mais para frente. Ao invés disso, isto. Mais próximo da linha do peitoral, que você vai arriscar menos. Ele é um atleta profissional, ele pode fazer isso. Desenvolvimento reto. O desenvolvimento reto com dumbbell é muito melhor para os punhos e para os cotovelos, principalmente se você tem epicondilite como eu e algumas tendinites, alguns problemas. Com o dumbbell você controla melhor, full range, é muito mais controlável o movimento do que com a barra livre. E a barra livre é a recordista no supino de rompimento de peitorais. Então o desenvolvimento com dumbbell melhora. Aí o crucifixo no pec deck, ele faz um movimento bem amplo. Que peito bonito, né, cara? Olha só o formato dele. Aliás, o front line dele é, pra mim, o melhor front line do mundo. Ninguém, nem no Mr. Olympia, alguém passa ele. Aliás, no Mr. Olympia, eu acredito muito, muito que o Felipe pode, sim, ser o novo Mr. Olympia da Men's Physique. Sempre acreditei, aliás. Aqui ele tá fazendo um Arnold Press. Por que Arnold Press? Porque o Arnold fazia bastante esse movimento. Ele exemplificou uma parte bem mecânica, bem bacana, num dos vídeos dele. E todo mundo, de desenvolvimento rodado com dumbbell frontal, é desenvolvimento frontal com rodado com dumbbell. Passou a ser Arnold Class, Arnold Press, porque o Arnold é do caralho. Pronto. E ele tá fazendo ao contrário. Normalmente a gente senta com as costas apoiadas aí nesse banco, né? E faz pra frente. Por que que ele quer fazer assim? Porque ele quer. Elevação lateral, percebe que ele tá fazendo um jeito bem bacana, que é o quê? A linha do cotovelo do dumbbell na mesma altura do deltoide, ó, não tá passando. E o detalhe, quando ele desce, ele não desce na frente, que a tendência é transformar pro trapézio, tá? Então ele tá fazendo um jeito mais eficiente pro deltoide lateral ser isolado e trabalhar menos o trapézio, que é você abaixar e abaixar um pouco para trás com a cintura escapular mais aberta, o máximo que você puder. Ó o Brunão Santos lá atrás, ó, novo pro, um amigo querido, que mereceu, inclusive competiu com o Ray Winkler, que estava muito melhor que o Ray Winkler, mas não tem nada a ver com esse peso, não tem nada a ver com esse react, não tem nada a ver, tudo bem. Aqui uma pressão, chama-se, esse banco é a extensão de tríceps no banco. Detalhe, como apoiado, poderia ser apelidado de rosca Scott ou de tríceps, extensão tríceps Scott, porque quando você apoia o cotovelo, lembra-se do Larry Scott, que não foi o inventor do banco, foi o Vince Gironda. Mas pelo fato de apoiar o cotovelo, poderia ser chamado. Mas nesse caso vamos falar sobre o que é extensão tríceps na máquina apoiada. Aí assim, uma adaptação muito legal. Isso é máquina para fazer remada ou para fazer puxador, que lá atrás, ó. Aqui dá para colocar os dois pés, porque esse aqui é o suporte para colocar o pé, ó. Imbecil, não sei o que estou fazendo. Tá enrolando minha língua, parece que eu tô com... Aqui o puxador, esse puxador é pegada paralela que fica um pouquinho pronada. Esse pegador aqui, se eu não me engano, é da MapFit. Se não for, o Felipe vai me enforcar. Ou da Line, acho que é tudo da Line. É lógico, é lógico. Aqui, por que que ele está fazendo o puxador perpendicular? Porque ele quer. Eu ia te dar uma explicação e tudo mais. Simples, quando você inclina para frente, o cabo fica deitado perpendicular ao chão, você usa mais o serrátil anterior, porque quando você apoia aqui, ó, se eu pegar aqui de cima, eu vou direto para a dorsal. Se eu pegar para frente e eu ficar desequilibrado, o peso do corpo, tá foda. O peso do corpo apoiado aqui, ó, e você apoia aqui, ó, o serrátil anterior.
quando você apoia o serrato anterior, trabalha e ele aciona as pontas dorsais. Então quando você fica inclinado, quando você faz uma puxada inclinado para frente, esse puxador fica mais eficiente para a ponta de dorsal e serrátil anterior. Por isso que ele está fazendo desse jeito. Aí uma rolling, fazendo uma alta repetição. Eu particularmente fico olhando sempre quando o treinador coloca as mãos na máquina. Eu detesto. Eu não gosto disso. Tem peso pequeno, ele tá fazendo a repetição, fica do lado, sai fora do lado. Eu gosto muito mais de fazer a coisa mais livre. Aliás, é por causa disso que eu gosto de treinar sozinho, porque eu não passo do meu limite, mas eu passo do meu limite, controlado. E eu não gosto desse negócio de ajudar toda a repetição, não acho legal. Só um comentário, o treinador do Felipe é maravilhoso. Aí uma remada curvada com a pegada inversa e uma cavalinho bem pesada que o Filipão está fazendo de novo, ela cola e tudo mais. Eu não acho que seja mais eficiente. Essa remada cavalinho que todo mundo faz fica mais em pé do que abaixado. Eu gosto da remada curvada feita, da remada cavalinho tibar feita pelo Kai Green, que é as costas mais empedradas na parte de baixo dela. Quando você fica horizontal e você rema aqui, ó, aí sim trabalha esta parte, porque exatamente na própria biomecânica puxa, ó. Eu vou puxar e vou remar aqui, ó, no umbigo. Essa inserção vai estar fechada pelo cotovelo por trás, assim, o cotovelo para trás e para baixo. Esmagou, parte baixa. Agora, se você fica em pé e faz a remada aqui, ó, o trapézio toma conta, porque ele que vai fazer a retenção e abdução e adução dos ombros. Então eu prefiro fazer a remada curvada menos peso e mais horizontal, remando num bico a la Kai Green. Aí a remada não é serrote, pelo amor de Deus, isso não existe na nomenclatura. Serrote é o apelido do seu João, que é marceneiro. Aqui é bodybuilding. Aqui ele tá fazendo uma remada curvada, colocou uma caneleira na mão e na outra mão, não tenho a mínima ideia. Ah, tenho sim, por causa do dumbbell não ser pesado o suficiente para ele. Então ele colocou mais peso ali. Aí remada horizontal com a pegada mais aberta. Essa remada é muito conhecida porque foi muito preconizada pelo Dorian Yates nos anos 90. O Dorian fazia exatamente deste jeito. Ele acha que trabalha muito mais a dorsal. Eu particularmente também prefiro. Até porque fica mais fácil você controlar o cotovelo com esse pegador. Mas aí tá vendo que ele tá fazendo flexão e extensão de quadril? Olha lá, ele vai e volta. Isso trabalha mais o serrate anterior. E um terrinha encurtado embaixo. Por quê? Porque quando você encurta o movimento, colocando um step aqui embaixo, encurtado por quê? Porque assim você usa menos os quadríceps. Quando você pega a barra bem de baixo, você vai usar mais quadríceps e aí ele quer tentar localizar a força nos lombares por causa da parte de baixo do treino. Ou seja, o treino de costas e de ombro posterior. Ele fez peito também, né? Fez um monte de coisa junto. Ele faz tudo junto, a gente também comenta. Aqui o crucifixo inverso no pec deck tradicional para a diretoria anterior. Aí ele está fazendo um tradicional encolhimento de ombro, adução de ombros. Esse encolhimento escapular trabalha o trapézio lá atrás, lá próximo das glândulas dorsais. Olha lá. Aí ele está fazendo uma rosca nos bíceps, chama rosca no bíceps com a polia alta, simultânea. Por quê? Porque ele quer. Foda-se. Aí um bump squat ao contrário, percebeu? Vou repetir? Não vou repetir nada. Bump squat ao contrário, por quê? Porque eu tenho duas posições anatômicas do bump squat, que o bump squat foi criado para fazer na posição perpendicular, assim, você apoia o cotovelo e faz o movimento em arco, assim, e vertical, que é o lado contrário. Ele colocou um lado contrário um pouco mais inclinado para não apertar a cabeça da bolsa sinovial, ou seja, ela aperta a cabeça externa, a longa, do tríceps, dá mais conforto. Se você apoiar aqui e fazer uma rosca é uma coisa, se você apoiar o tríceps, você vai perceber que vai ter mais conforto. Então essa é mais uma adaptação feita por um profissional. E este vídeo, óbvio, que é patrocinado, não é patrocinado por nenhum, eles não patrocinam nada. E outra, se tradução, eu entrar na GSN e pagar o frete, não adianta por nenhuma. Integral Magic Darkness e Mr. Tusk no site da GSN, você tem 20% de desconto com o cupom Sardinha. Agora, tem eu faço uma animação. E a Official Farm também, você faz a fórmula que você quiser. Essa fórmula Black aqui é direcionada para os bodybuilders, para as pessoas que gostam um incremento a mais. Tem um detalhezinho ali, uma coisa aqui, que a linha Black é feita pelo Kaminsky e pelo meu amigo Renato Cariani. Sejam bem-vindos para mais um vídeo. Felipe Franco vai, se Deus assim permitir, voltar depois de tantos problemas que ele teve. Para mim, é um dos melhores físicos, um dos melhores mentes físicos do mundo. Ele colocou costas, já tem o frontline, um dos melhores, junto com o Diogo Montenegro, na minha opinião. Ah, e tantos amigos bons. Quero ver ele continuando com a carreira triunfando,
e sendo campeão do Mr. Olímpia também, como eu queria também ver outros amigos ganhando lá. O que nós queremos ver é isso, brasileiro empenhado em estar lá junto com o norte-americano. E este ano, 2022, nós vamos chegar como melhor ou como maior nação direcionada para o bodybuilding. Vamos ganhar dos Estados Unidos. É isso. Fique com Deus.